Brasil. Se você tem sua Bíblia, abre Mateus capítulo 6, versículo 6. Aleluia. Aleluia. Mateus 6, 6. Glória a Deus. Aleluia. Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto e fechada a porta, orarás a teu pai que está em secreto. E teu pai que vê em secreto te recompensará. Pai, eu te dou graça pela tua palavra. Eu oro para que as pessoas sejam mais abençoadas do que estão sendo. Seja mais acrescentada ainda, Pai. Eu oro no nome de Jesus Cristo para que a inspiração flua, a unção flua e as palavras fluam. Em nome de Jesus. Amém. Tu, pois, quando orares, entra no teu quarto e fecha a sua porta. E orando a teu pai que está em secreto, teu pai que te vê em secreto, te recompensará. Aqui nesse versículo tem algumas coisas que eu quero chamar a atenção muito importantes. O primeiro de todos é quando ele fala para entrar no seu quarto e fechar a sua porta sobre si. E Deus certa vez me falou que a porta, ou que o quarto, onde você se fecha com ele, não é necessariamente o quarto onde você dorme. Pode ser também. Mas o quarto onde você escolher se fechar com ele, fechar a porta, por assim dizer, espiritual, você fecha ali e você passa a ter um encontro para um relacionamento com ele. Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto, entra no teu secreto, entra no lugar da oração, da adoração. E aqui diz, e teu pai que está, uma tradução diz, está em secreto ou está no secreto. Deus, ele está naquele lugar. Deus, ele está naquele lugar. E aquele lugar, que também não é um lugar físico, é um lugar onde você entra, porque ele não entra lá, ele já está. Deus está naquele lugar. Deus te espera naquele lugar. Não, não é você que está esperando Deus. Na verdade, Deus é quem está esperando você lá. E ele está sempre lá. Na onde? No secreto. No lugar secreto. Deus está ali aguardando ansiosamente, se eu posso dizer assim. Ansiosamente. Mas pastor, Deus não fica ansioso. Eu não tenho outra palavra agora. Deus está ali desejoso de você entrar naquele lugar. Amém. E ele está esperando você lá. Por quê? Porque ele anseia por esse momento com você. Ele deseja esse momento com você. E Deus me falou nesse final de semana algo mais. Às vezes nós não vamos muito lá, porque nós não sabemos muito o que falar naquele lugar. Ou alguns não têm até nem confiança muito. Então muitas pessoas não vão naquele lugar. Mas Deus estava me falando, sabe? Só o fato de você ir, só o fato de você estar ali, o fato de você escolher um lugar para a oração, e não precisa muito escolher as palavras, não. Porque quando se fala de relacionamento, você não escolhe palavras. Tudo bem sobre a oração da fé, tudo bem sobre a oração da intercessão, mas a oração que você quer ter relacionamento com Deus, intimidade com Deus, você não escolhe palavras. Você não escolhe o que falar naquele lugar. Sabe, queridos, Deus,
ele tem muito que ele quer liberar para você, a presença dele. E quando você, vamos imaginar aqui que você escolheu que todos os dias você vai orar meia hora, você vai ficar ali meia hora, você vai entrar naquele lugar e fica ali falando algumas coisas com Deus. Você entra um dia, você entra dois dias, você não percebe, de repente, você começa a ficar mudado. E daqui a pouco as pessoas vão começar a notar que há algo diferente em você. Por quê? Porque quando você entra naquele lugar, eu disse que Deus está naquele lugar. Que Deus te espera lá, que Deus espera ansioso lá, desejoso lá. Ele te aguarda naquele lugar, ele está. E ele está com tudo que ele é. Ele está lá com toda a sua glória, ele está lá com todo o seu poder, ele está lá naquele lugar. Você é que vai até lá. E quando você vai, queridos, não tem como você chegar perto do fogo ou aquela churrasqueira. Se você chega ali perto enquanto eles estão fazendo churrasco, você vai sair dali com o cheiro do churrasco. Não tem como você se aproximar dali e não sair com aquele cheiro. Quando você se aproxima de Deus, você sai dali com o cheiro de Deus. E as pessoas notam, por quê? Porque se você estiver ali, se você chegar perto do pastor Aguinaldo, você vai... Ele realmente estava ali fazendo churrasco. Por quê? Porque ele está com cheiro. Quando você está perto de Deus, as pessoas vão notar algo em você. As pessoas vão perceber que há algo em você. Elas vão... ele está com cheiro de alguma coisa que vem do céu, alguma coisa divina. Por quê? Porque você está entrando no lugar onde Deus está. Você está entrando ali e Deus não tem como, sabe? Queridos, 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 é fácil ele liberar as coisas quando você chega perto dele. É fácil sair o cheiro suave vem para você. É fácil pegar em você. Então, você começa a entrar naquele lugar. Eu vou mais aqui. Eu não sei muito o que falar, não, pastor. Profeta, eu não sei muito o que falar, não. Mas eu vou aqui. O pastor falou para mim orar lá. Eu vou orar. Senhor, eu tô aqui. Eu não sei muito o que falar. Eu vim porque ele disse que se eu ficar na sua presença, alguma coisa vai pegar em mim. Então, eu tô aqui. Eu te amo. E você fica enrolando as palavras do jeito que eu tô falando aqui. Então, é como eu tava dizendo. Deixa eu ver o que eu falo agora. Eu não sei. E aí, passou meia hora. Você saiu. Aí depois você volta de novo, meio tímido, meio. Então, senhor, eu tava aqui pensando. Eu queria mais um pouquinho de... E você fica ali enrolando. Daqui a pouco você começa já a conhecer ele. Você fala, então, senhor, eu tô gostando demais aqui. Eu tô gostando demais aqui. E você começa a perceber. Olha, você não ouve Deus com o seu ouvido natural. Tipo, eu escutei a voz de Deus. Não, você não ouve ele assim. Você entra muito lá e lembra que você estava tímido, não sabia muito o que falar. Você estava enrolando até as palavras. Mas agora parece que você fala e parece que você percebe ele falando com você. Você fala mais e percebe que ele está falando. E você começa a perceber a vida de uma maneira diferente. Ele começa a guiar você. Ele começa a te instruir. Aí você começa a perceber, eu estou entendendo a palavra, eu estou entendendo as coisas do Espírito, eu estou entendendo as coisas de Deus. Por quê? Porque você decidiu entrar naquele lugar onde ele disse que está. Jesus que falou, tu, pois, quando orares, entra no teu quarto e fecha a tua porta e olha o teu pai que está em secreto, que está no secreto. E diz mais. Sim, diz mais, claro que diz. E teu pai que vê você no secreto, vê você no secreto, o que ele vai fazer? Eu não entendi, o que ele vai fazer? Recompensará. Você gosta das recompensas que Deus dá, sabe? As recompensas que ele dá satisfaz tudo você, completamente você. Ele sabe como satisfazer você. E a sua necessidade é diferente da do outro, que é diferente da do outro. Mas ele sabe como satisfazer a necessidade de cada um. Ele sabe como suprir. Ele sabe como encher o seu coração. Ele sabe como fazer aquilo que você está precisando. Então, leve a sério isso, querido e querida. Leve a sério. Tu, pois, quando orares, aleluia, leve a sério isso. Aleluia. Dê para ele. Talvez você não consiga as meia horas que eu falei, mas não importa. Deus não está muito preocupado com isso, não. Ele só quer saber o seguinte: Deus falou comigo.
Ele falou comigo sobre Gênesis, lembra? Na viração do dia. Todos os dias. Todos os dias. Oh, aleluia. Todos os dias. Alguém tentou atrapalhar isso. Alguém tentou interferir. Meteu o bedelho lá. Alguém tentou queimar o filme. Alguém tentou estragar isso. Né? Todos os dias, na virada do dia, Deus ia ter relacionamento com Adão. E agora Jesus está devolvendo isso para nós. Aleluia! Aleluia! É disso que Jesus estava falando. Ele estava devolvendo isso para nós. Ele estava devolvendo. Olha, olha. Ele estava dizendo assim: olha, ele não saiu de lá. Não. Ele não saiu de lá. Ele está lá, esperando por você. Aleluia! Tu, pois, quando orares, entra no teu quarto e fecha a sua porta. E ora ao teu pai. Fala com ele. Fala com teu pai. Que está em secreto. E teu pai que vê em secreto. Oh, ele te recompensará. Aleluia, amém. As recompensas são infinitas. São grandes. São tremendas. São boas. Oh, querido. Oh, querida. Teu pai está lá. Não, você não precisa chamar ele. Vem aqui, Deus. Não, você não chama ele. Ele já disse: entra no teu quarto, no lugar secreto, porque eu estou ali. Eu estou ali. Aleluia. E eu estou ali para te dar, para te recompensar, para te suprir. Qual é a sua falta? Qual é a sua carência? Qual é a sua necessidade? Teu pai. Ele mesmo. Ele mesmo quer satisfazer isso. Ele mesmo quer suprir isso. Ele descia para ter relacionamento com Adão. Toda tarde. Toda tarde. Ele estava ali. E aí, Adão? O que você fez hoje? Eu chamei aquele ali de leão. Aquele outro ali, o que você acha? Pai, o que você acha? Aquele ali eu chamei de elefante. É, caiu bem o nome dele. E aquele que tá voando ali, sabe? Aquele lá, vem aqui. Ele chamava os pássaros, né? Ele dominava. Águia, chega aqui, eu quero te apresentar uma coisa. O Criador. O Criador. Aleluia. Relacionamento. Não requer muito formalismo pra ter relacionamento, não. Verdade. Não requer muito. Senhor Altíssimo, Eterno e Supremo, Grande de todos. Não. Relacionamento. É você chegar lá e dizer pra ele: sabe como foi meu dia hoje? Tava lá no acampamento. É, a gente brincou, a gente riu, a gente teve um culto poderoso, a gente até caiu no chão. O senhor viu tudo isso? Aí você fala, mas ele viu tudo. Não, mas você quer relacionamento. Relacionamento você fala, você vai falando. O senhor viu tudo isso? E daqui a pouco você percebe ele falando: eu vi sim. E você percebeu que eu estava querendo fazer mais com você? Aí fala: é mesmo? Você fala pra ele: é mesmo? Porque você percebe isso no seu íntimo. Eu disse sim. E eu posso fazer isso aqui, nesse lugar secreto. Amém, amém, aleluia. E aí você diz pra ele: é sério, pai? Não precisa nem esperar o ano que vem? Não precisa esperar o ano que vem. Não precisa. Nós dois aqui. E daqui a pouco você percebe que o ambiente muda. O ambiente que era o quarto, ou que talvez fosse até o banheiro. Algumas pessoas oram no banheiro. Eu. Ou o carro, né? Algumas pessoas oram no carro. E tem outras que oram no ônibus também. Não é? Então, esse lugar se torna o lugar secreto. Onde você fechou a porta. No ônibus, pastor? Sim, tem um monte de gente lá, mas você se fechou entre você e Deus, e é ali onde Deus está. Aleluia! É ali. É ali. Então você começa a ter intimidade, daqui a pouco as pessoas estão olhando para você, você chorando no ônibus. Você está chorando. Por quê? Porque você está no lugar onde eles não estão, eles não sabem. Aleluia! É o lugar da intimidade. É o lugar
Oh. Yes, sir. Vai fazer um dedilhado junto com ela pra gente. Aleluia. É o lugar. Aleluia. Aleluia. É o lugar. Sabe? Você pensa, eu quero Deus, eu desejo Deus. Eu quero te dizer uma coisa. Ele está dizendo, eu quero você. Aleluia. Se não fosse assim, veja. Se não fosse assim. Agora, eu sabe o que me veio na cabeça agora? Aquela cena de um casamento. O noivo, lá na frente, parado, esperando a noiva. É assim que ele está. Você pensou que você queria ele, que você estava clamando por ele? Não, ele está no altar, que é o lugar secreto, esperando por você, noiva. E ele fica lá. Quem vem agora? Quando você vai entrando no lugar secreto. Porque tem para todo mundo, você sabe disso, né? Eu não sei como ele faz isso, mas ele é onipresente. Ele está em todo lugar. Ele fala com você e está falando ao mesmo tempo com o outro. Ele consegue ter relacionamento com todos. Ele não deixa ninguém falando sozinho. Então, ele está lá esperando. O Pedro está vindo. Ele já começa. O Pedro tá vindo. E o Pedro tá todo assim, meio natural, porque pra começar é natural, ok? O Pedro tá meio natural. Deus não tá meio natural, ele tá no fogo. Ele tá assim no fogo. Mas o Pedro tá chegando naturalmente, entrando no quarto. É, vou dar uma moradinha. Mas Deus tá lá dançando, porque o Pedro chegou. E o Pedro começa a orar. Ele diz: Pai. E o Senhor disse: Oh, eu estava te esperando. Eu estava te esperando. Mas o Pedro ainda não entendeu ainda, porque ele tá começando, ele tá. Deus está tentando falar conosco o tempo todo. Deus está tentando se mostrar para nós o tempo todo. Deus está tentando o tempo todo. Nós estamos, oh Deus, parece que o Senhor está tão longe, ele está aqui. Não, filho, eu não estou longe, não. Eu estou aqui. Esse é o lugar que você escolheu para ser secreto. Eu estou aqui. Eu estou nesse lugar. Este é o lugar secreto. Deus, olha como ele é sábio, ele é inteligente. Nós falamos de lugar secreto e pensamos num lugar físico. Deus, ele não está falando de coisa física. Para. Ele não está falando de coisas físicas. Porque agora mesmo, algumas pessoas estão tendo um lugar secreto com Deus. E nós estamos num culto. Agora mesmo, algumas pessoas estão tendo entre ela ou elas e Deus. É um culto. Aonde você escolher. Aonde você quiser. Você vai ter um secreto com ele. Queridos, Deus chamou a minha atenção para isso e para dizer para vocês. Vou voltar de novo. Não pense sobre as palavras que vai falar. Não se importe sobre as palavras que vai falar. E mesmo que se no primeiro dia você ficou ali por 15 minutos, não sentiu nada, saiba de uma coisa: está funcionando. Aleluia. Está funcionando. Para de pensar, como o pastor disse aqui já, de maneira natural. Pastor Leandro pregou muito bem. Começa a tratar isso como espiritual, porque ele disse algo na Bíblia, na palavra, sobre entrar no lugar secreto e estar lá. E mesmo que você vá lá, o seu corpo não trema, o seu corpo não arrepie, mesmo que você pareça que Deus não está lá, mesmo que pareça, as suas emoções estão até longe, mas saiba de uma coisa, você está fazendo algo espiritual, você vai ter resultados espirituais. Não tem como você fazer coisas espirituais bíblicas e não ter resultados espirituais bíblicos. Então, quando você entra no quarto para orar, mesmo que você orou meia hora e sai de lá pensando, puxa, não senti nada. Não deixa sua mente te enganar. Não deixa sua alma roubar você, sabotar você. Aconteceu algo. Você foi lá ter um encontro com ele. E você vai de novo. E mesmo que não sinta de novo, você fala de novo com ele. Você ora de novo. Você sai dali e não está percebendo, mas algo está mudando em você. Algo está sendo colocado em você. Aleluia. Oh.
Ei! Ei, certamente Jesus pegou 3 discípulos, vamos aqui orar. E quando eles chegaram lá no monte orando para orar, Jesus era acostumado com isso. Daqui a pouco Pedro, Tiago e João olharam no rosto de Jesus e o rosto dele estava iluminado, o rosto dele estava brilhando, o rosto dele estava algo forte, estava no rosto dele. Glória, a glória. Quando nós olhamos para Jesus, nós temos que pensar o seguinte: aleluia, aquilo que Deus fez com ele, ele quer fazer com a gente, ele quer dar para a gente. Ele quer. E daqui a pouco você começa a entender isso, porque você saiu do natural, você saiu daquele negócio de eu não senti nada, eu não sei o quê. Você saiu disso, você não quer saber mais disso. O diabo diz para você: o que está pensando, não está funcionando? Você diz: não, não estou pensando, eu sei que está. Então você começa a entrar lá, alguém vai olhar para você e vai dizer: ei, o seu rosto está iluminado. Você acha que isso é natural? Ei, há um brilho no seu rosto, os seus olhos, aleluia, estão diferentes. Aleluia. Ei, foi assim que aconteceu com Charles Finley. Ele ficava nesse negócio de entrar no lugar secreto, ele ficava nisso, e ele era muito esfomeado, e ele ficava nisso, e certa vez ele saiu. E ele estava no trem e alguém olhou para o rosto dele e começou a chorar e caiu no chão e disse: eu quero Jesus. Aleluia. Você começa a pregar sem falar nada. Aleluia. As pessoas na sua casa começam a perceber algo diferente nele. Não é mais aquele foco de religião, aquele foco de querer me mostrar versículo bíblico. Não, parece que há algo sobrenatural nele. Aleluia. O seu irmão que não vai na igreja, ele começa: tem algo diferente. Ele não é mais chato. É. Não, ele não fica mais falando aquelas teologias. Não. Simplesmente tem algo nele, tem algo nela, algo está diferente. Oh, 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 oh. Algo está diferente, e as pessoas começam a querer, sabe por quê? Porque isso é real, isso é vida, isso é Deus. Tu, pois, quando orares, entra no teu quarto. Fecha a porta para o mundo, fecha a porta para quem está à sua volta, e fecha a porta para a sua alma também, porque agora é papo espiritual. Não tem que ter carne, não tem que ter alma, não tem que ter sentimentos emotivos, não tem que ter nada, só tem que ter você decidido a ter relacionamento com ele. Todos os dias ele descia no jardim para ter relacionamento. Ele está querendo ter de volta, ele está querendo isso de volta, ele está clamando por isso de volta. Ele está no secreto, esperando por você lá. Ei! Ei, ele está esperando, eu disse, ele está esperando. Não, você não está esperando ele. Deus, eu clamo e o Senhor não ouve. Para com isso, isso é alma, isso é carne. Para com esse negócio. Para de dizer que você está clamando a ele e ele não te ouve. Para, isso é a sua carne. Deus não é surdo, não é mudo. Aleluia. Deus não é uma estátua. Deus não é homem. Aleluia. Deus é Espírito, o Pai dos Espíritos. Aleluia. Deus é soberano. Ele não tem relacionamento com a sua alma, ele tem relacionamento no seu espírito. Se você pega a palavra dele e diz: eu vou fazer isso que o Senhor diz, ele vai... ou ele vai ao seu encontro. Porque ele gosta de pessoas de fé. Pessoas que dizem: eu não te vejo, nunca te vi. Não, não, meu ouvido natural nunca escutou a sua voz. Mas se a Bíblia fala sobre o Senhor, eu acredito. Oh, se a Bíblia fala que quando eu entrar lá, eu vou ter um encontro contigo. Quem não quer ter um encontro com Deus? Se você soubesse, ó, seguinte, pessoal, seguinte. Aqui atrás, aqui, ó, da casa aqui, ó. Sabe quem tá ali? Deus tá ali. Quantos de vocês correriam pra lá? Não, sério, falando sério.
Eu vi ele passando assim, ele passou no campo. E ele disse que vai ficar lá sentado naquele banco, aquele que tem bem ali de frente. Deus está ali sentado ali, e ele vai ficar esperando você. Quem vai? Meu amigo, se eu estivesse falando com o Pedro e todos vocês ouvissem, quando eu terminasse, cadê todo mundo? Sabe por quê? Porque você ouviu dizer que Deus está lá. Mas isso é natural. A Bíblia diz algo mais poderoso e espiritual. Mas nós queremos natural. Nós queremos ver Deus passando. Nós queremos ver Deus numa carruagem de fogo. Nós queremos ver. Mas Deus diz, deixa o natural de lado. E passe para o campo das coisas do Espírito. Deus não é carne. Deus é Espírito. Aleluia. Um Espírito não tem carne. Se Deus está dizendo, eu estou no campo, esperando por você no campo, venha para o campo, então acredite que Ele está no campo. E quando você for no campo, e porque você está perto dEle no campo, saiba de uma coisa, você vai sair com o cheiro dEle de lá. Aleluia. Não importa se a sua carne sente ou não. Deixa eu explicar isso de uma maneira melhor. Eles falaram aqui sobre copo cheio. Então quando você começa, você está indo no natural ainda. Aí você começa no natural, não é? Então você vai lá a primeira vez, aquelas meia horinha que você falou e não sentiu nada. Segunda vez você falou e não sentiu nada. Terceira vez você falou e não sentiu nada. Aí você vai falando e não sente nada. Aí você vai, e você vai, e você vai. E daqui a pouco, os seus sentidos naturais, sentidos físicos, que não tinha nada a ver com a história, fica batizado, mergulhado nessa presença, nessa glória. Mas olha, deixa eu dizer algo. Não é porque o seu corpo físico não estava sentindo nada, que não estava acontecendo nada. Tem pessoas aqui que olha tudo isso aqui e dizem, eu não sinto nada do que eles estão sentindo. Não significa que não está tocando você. Sentidos físicos é outra história. Mas algo está sendo tocado no seu espírito. O seu corpo está ficando cheio. Continue nisso. Continue nisso. E alguns de vocês, ouça o que eu vou falar. Sabe que eu falei do começo de você ir ali, labutar e trabalhar na oração? Alguns de vocês que não percebem isso, vocês estão com o copo lá em cima. E alguns de vocês vão experimentar isso desde a primeira vez. Vocês vão entrar lá e vão perceber, eu deveria ter vindo nesse lugar antes. Aleluia. Eu deveria ter vindo aqui antes. Tu, pois, quando orares, entra no teu quarto. Olha, é impossível você ir na presença dele para ter comunhão e não sair com algo de lá. É impossível, eu disse. Por quê? Porque a Bíblia diz, teu pai que vem em secreto te recompensará. É impossível, eu vou dizer de novo, é impossível você ir lá. E não importa como você vai. Não importa como você vai. A minha filha me ensinou algo. Ela ficava lá no quarto, colocava música e ficava ouvindo as músicas e cantando junto com as músicas, cantando junto. E daqui a pouco, é o lugar secreto. Não importa como você vai fazer, sabe? Não importa como você vai fazer. Então ela ficava cantando as músicas junto e cantando junto. E daqui a pouco ela começava com ela mesmo cantar e adorar a Deus. E aí depois de um tempo, aquela presença começou a entrar no quarto. Nós chamamos de entrar, na verdade a presença já estava, né? Nós chamamos de entrar só pra gente definir as coisas. Mas ela começou a sentir no corpo físico aquela presença. Alguns de vocês estão desejosos disso. E essa é a resposta que vocês estavam buscando. Essa é a resposta que você estava buscando. Entra no teu quarto e fecha a tua porta. Fecha a tua porta. Como eu amo a tua presença, nós vamos adorar. E vai ser diferente. Eu vou fazer uma oração depois que nós cantarmos um pouco.
vai ser um pouco diferente. Experimentar isso que eu preguei agora? Vem agora, vamos experimentar nesse lugar secreto. Qual pastor? Esse aí que você está sentado. Pode falar isso pra ele, pode falar. Como ele gosta de ouvir isso de você. Como ele gosta, como ele gosta. Ele tá aqui, viu?